Tá, vamos lá, vamos ver essa matchup aí com a... Outro Luba. Chegar antes dele tacar pra cima. Já vai tomando, Luba. Tá. Será que com a skinzinha é fofa, né? É assim, é. Não é uma match boa, porque Luban é bom contra tudo em rota, praticamente, né? Na rota assim é difícil ganhar de Luban. Mas não é nada absurdo, não. Nossa, tirou minha cura. Tem outra pocinha, não? Recuar. Recuar. Quando recua mais que eu, velho? Setup de alguma coisa. Mano, pior que o velho acabou aqui com o jogo, tá? O velho acabou, mano. Ele viu eu e a Gélida entrando na moita. E aí ele pode jogar tudo ali, né? E denunciar a play. Senão esse Luban teria morrido igual um bot. Ah, vai morrer todo mundo de novo, velho. E aí, ficou, será? Eu monto. Caça um louco jogando de aí, velho. Falei? Falei, velho.
Tá. Se eu não precisar gastar ult aqui, tá bom. Tá bom. Pô, com uma Dora do lado a vida fica muito mais fácil mesmo. Nossa, é curinha pra todo canto, é reset daqui, é reset dali. Porra. Toda hora tu tem cooldown. Delícia, velho. Tinha que ter puxado mais uma. Se o Bando é a cara aqui, ele morre, não? Ah, mas tá com pera. Caralho, tinha um Fuzzy rasgando ali, velho. Que isso? Fuzzy rasgando, pai. Calma, eles têm família, velho. É o bot, né? Quase aqui do bot. Não tenha medo. Eu também já fui assim. Eu fico pra seu wave aqui. Luban não veio pegar? Não. Tá certo ele, tá? E se ele pega... Isso. Lixe, velho! O cara me deu lixe essa altura do campeonato. Nossa, você precisa se lubou só a ult ali, velho. Nós acendemos e nós decaímos. Yeah.
Valeu, Lucas. Tamo junto, velho. Sem flash, só temos ult. Beleza. Vem, nem clica, velho. Link só abre ult nele e foda-se. Sem ult é outro longer. Sem ult eu sou o long covarde. Ia dar merda. Macetarão. Não preciso mais deste poder. Tuba morto. Quase morri pra wave. Ele B não. Ué, head dos adversários. Tá. Sluban pode sonhar em pegar seu wave? Acho que não pode não, né? GG, velho. Parabéns.